Mostrar um bichinho na frente das câmeras é lindo, maravilhoso, não é mesmo? Só que parece que ainda falta alguma coisa. Mas agora chegou o momento da natureza ganhar uma voz. A partir de agora, o bicho vai pegar. Salve a natureza! Hoje o bicho vai pegar com a poluição. Mas não é qualquer poluição. É a poluição que foi feita pelos estudantes do nosso Brasil. Nós estamos hoje aqui na frente de uma das universidades, uma das inúmeras universidades pelo país inteiro que recebeu o segundo dia do Enem, que é o Exame Nacional de Desempenho do Ensino Médio. Só que aí, ontem mesmo a gente passou, é que tava de noite, não dava pra gravar, nós nos deparamos com uma quantidade absurda de lixo, principalmente esse aqui, que é o pacotinho que vem, o kit do Enem. O que é isso aqui que tá escrito? Deixa eu ver. Prezado participante, guarde seus objetos, é um saquinho pra guardar os objetos durante a prova. Só que parece que os estudantes brasileiros não estão tendo a devida consciência. Então vou mostrar pra vocês, ali na frente da instituição privada, já recolheram, obviamente. E do outro lado ninguém pensou nisso. Então a gente tava desistindo de fazer esse vídeo, só que aí olhando na muretinha a gente consegue mostrar pra vocês a triste realidade, como anda a consciência dos nossos estudantes do ensino médio. Quem me acompanha no Bicho Vai Pegar de hoje, tá aqui arranhando todas as minhas costas, é a graviola, um rato, um animal sujo, né? As pessoas falam que é sujo. Vamos mostrar quem são os verdadeiros porcos dessa história. Que aliás, o porco também não é sujo, coitado. Vamos mostrar quem é o verdadeiro humano da história. Ah, esse aqui tem o nome completo do porco. Sandro da Silva Souza, parabéns, você não tem educação. E os estudantes estavam esperando aqui antes da prova começar para não aparecerem nos atrasados do Enem. Mas parece que eles estão mais atrasados na questão mental. Vamos ver aí a lixeira que eles transformaram esse vãozinho. Cara, o mais impressionante é que a gente acabou de falar com uma senhora. Olha ali o que ela tá fazendo, mostra ali rapidinho. Não tem esse lance de autorização de imagem e tudo, não falei nada, então melhor não. Mas é o seguinte, ela tá tirando o lixo do vão. A gente até estranhou, perguntou pra ela o que tava rolando. Estamos com tempo suficiente pra gravar o depoimento dela, por isso que a gente não gravou. Mas ela tá tirando o lixo do vão e jogando ali. Ela falou que aqui no vão ninguém recolhe, como de fato. Agora, se tiver ali, ó, tem esse saquinho, foi ela que colocou ali. Eu olhei, eu falei, meu, a senhora tá louca, tipo, o que ela tá fazendo? Mas eu, lógico que eu não abordei ela assim. É, apesar de ser um quadro polêmico, não é um quadro de desrespeito. As pessoas, assim, gratuitamente, a gente tenta maneirar. E aí eu entendi, ela falou que o gari falou pra ela que não recolhe se tiver ali. Que ele é pago pra varrer a calçada. Bom, até aí não vamos entrar em méritos. Só que a questão é, na calçada realmente tudo foi limpo. Agora, o que acontece com o lixo que fica ali? Vai ficar ali por quanto tempo, né? Não existe nenhum tipo de preocupação com esse lixo e com a geração desse lixo, com essa atitude. Até quando isso vai continuar acontecendo? Vamos continuar aí mostrando o que a gente encontra aqui. E o que for caderninho do Enem aqui, saquinho do Enem, eu vou recolher e vou mostrar pra vocês quem foi o grande porco responsável. Vamos lá. Olha o que temos aqui, tudo lanche que o pessoal ficou esperando, né? E aí, compra pipoca, compra o Tiricuticos ali, que é o nome. Panfletos que as universidades entregam aí também. Olha ali, saquinho de pipoca, canudinho, papelzinho de bala, que não... Aqui, ó, você pisou em cima, cameraman. Ó, cameraman! Que não tem problema nenhum, que depois vai parar no oceano, a tartaruga come. Peixe que vai no seu sashimi do restaurante come. Iogurtezinho, é muito bom, olha lá, você tem um intestino saudável e você é um porco, exatamente. Ah, olha aqui! Temos aqui uma grande concentração de estudantes. Olha aqui, vamos ver quem foi o filho da paz. Esse aqui eu me fudi, porque tá todo molhado. Eu espero que seja água. Essa altura já foi. Augusto Souza de Jesus. Nossa, Jesus deve estar muito triste com você, Augusto. Vamos ver aqui. Outra. Isabel Cabral. Ei, Cabral. Fez merda quando descobriu aqui, hein, Cabral? É, tá tudo molhado, velho. Se não for água, já era. Véio. Não vou mais poder falar que o rato é limpo. Beatriz Lima, inferno aqui, rasgou tudo, não sabe nem abrir o negócio. Obrigado, Beatriz. Porca do caralho. Olha aqui, ó, quanto lanche. O saquinho que o cara trouxe o lanche de casa, ele largou aqui. Parece que ali acabamos um pouco, né? A grande maioria. É lógico, o pessoal que sentou aqui é porque tava desesperado por um lugar. Porque, ó, não dá pra sentar aqui. Sentado, não é gostoso estar sentado aqui. Mas, né, parou, fez aquele lanchinho antes, depois da prova. Tomou essas atitudes aí que mostram como é que tá o nível da civilização
como é que tá o pensamento dos nossos estudantes do ensino médio aí. Com isso, vocês podem imaginar que tipo de futuro nós temos aqui no nosso país se nada for feito, se educação ambiental não for uma matéria obrigatória, que as pessoas tenham esse contato, esse envolvimento, uma questão necessária, obrigatória. Você vai cair daí, sua doida, volta pro ombro me arranhar aqui. Então é isso. Agora eu vou jogar isso aqui, esses nomes de porcos aqui no lugar devido, que é o lixo, numa ação simbólica, lógico, eu não vou conseguir recolher tudo aqui. E ao som do sinal do meio-dia, nós terminamos esse vídeo com uma esperança de que a gente consiga fazer alguma coisa pra mudar, porque do jeito que tá, esse país vai continuar um lixo. Aí, estudantes do meu Brasil, o lugar disso aqui é aqui. Salve a natureza. Cara, espero que não tenha nada aqui dentro. Ah, olha! Tem o nome da desgraçada, do desgraçado aqui. Não sei se é o A ou A.